Ah, você... Matei. Não, para o carro, não vou ficar aqui não, tá louco. Por ah, vamos fazer não, o quê? Nossa, me desmaiar. Não, vou morrer, ó. Ah, morre. Para, sai, tá dando anti-relog. Ah. Vou atropelar todo mundo. Toma aí, Léo. Ah, já dei morfina. Ah, eu usei. Gastou usa duas, morfina. Usa blood bag em mim ou não? Vambora, meu Deus. Vamos ficar aqui mesmo. Marcaram os carros. Não tem nada pra fazer. Nossa! Blinkadox morreu. TGC. Vou explodir esse carro aqui também. Ó, TGC e Blinkadox. Quem em cima do hospital? Sou eu. Ai, eu sou um demente. Nossa. Não! Ai! O que vocês estão fazendo aí? Quem que atirou no carro? Quem atirou no carro? Ai, zumbi, morri. Ah, não fui eu. Quem atirou no carro? Foi eu. Foi tu, Léo? Foi eu. Presta atenção, tava passando do lado. Ah, nem vi. Nem vi. Tá, vai ficar brigando, eu vou ter que dar em todo mundo. Ó. Ah. Quem tá dando tiro? Agora não é eu. Nossa, Mok, explode o carro do meu lado aqui, ó. Foi eu que explodi. Olha os caras de carro aí. Ah, é. Carro M60. Cadê? Aí, explode esse carro agora. Vai, atrás lá, nos trilhos, cadê? trilhos. Eita, peraí. Trilhos. Tô vendo. Isso aí tem que ir. Foi embora. Indo direção 5-1 lá. Eu tô com 3 caras. Acho que o carro deles estragou, não tinha como não estragar. Cara no trilho do trem. Trilho? É, cuidado comigo, eu tô de guia. Eu sou um dos trilhos aqui. Tô só com 60 balas agora. Matei. Matou? Nossa, o que tá acontecendo comigo aqui, cara? Alô, o carro! Aonde? Não quero. Sobe essa pedra. Aonde tá o carro? Tá lá adiante. Ah, tô vendo. Direita. Acho que estragou lá. O cara deve estar por ali. Ah, tá andando! Tá andando? Tava andando. Acho que matou agora o TGC. Não, era TDS, sniper, sei lá. O cara deve ter morrido dentro do carro. Será? Vamos ver aqui, vamos cercar essa área. Pode ter mais algum aí. Tô vendo ali o carro. Não, tem cara. Ah, é tu no carro, né? Eu. Eu atravessei pro outro lado do trilho do trem. O cara pode ter escondido nessa casinha. Tá andando? Aí, casinha do lado aí. Tô no carro. Tá andando. Então o cara morreu. Vamos pegar, vamos sair daqui. O corpo do Romulo também. Mas o cara vai matar a gente ele. Tem que ver onde é que estão esses caras aí. Em cima da base. Ah não, na parte sem aberta lá. Tenho certeza que tá lá. Nem porque aquela parte ali tá aberta à toa e a gente toma tiro. Talvez seja pra te pensar que eles estão atirando lá. Abriu, não, é de lá mesmo. Tá acabaram de abrir. Tá lá mesmo. Ah, viu? Tô falando. Eu não vi, mas acabaram de abrir ali. Sim, eles estão lá mesmo. Pode ser pra distrair. Tu viu os caras? Não é, não é. Não, só tem como abrir de perto, Léo. Só tem como abrir de perto as bases. Quando vê, só tem um lá querendo distrair a gente. Porque o Zot não tá lá em cima, eu acho. Tá, o Zot matou tá. O Nando. Ele é o único que tá na base, cara. Lá abriu e fechou. TDS. O negão e o coisa, e pro mar. Lá, abriu de novo. Eles estão lá em cima, certeza. Ele? Só tem um lá em cima. É naquela parte do meio ali, ó. É, naquela parte lá mesmo. Olha lá, abriu. Olha lá, abrindo e fechando.
Alguém tinha Vou dar que ir na uma divisa, lixada velho. que o cara vai querer me matar. Eu vou, eu vou, eu vou. Calma, Eu vou. cuidado Não, não, do Rô, tu tá corpo, cara. equipado, Rô. Eita, Tem levei item, Rô, tiro. você tem item. Levei tiro. Aí, ó, viu? Ah, Ai, tá. buguei, buguei. Morreu. Tiro, tiro. Matei, matei. Era o Zot. Boa. Tava lá em cima, no Não, meio. Onde tava, Léo? Lá no meio. É. Tava mirando, só dá pra ver a forte, cabecinha assim. O cara tá lá embaixo ali, Nando. Nando, lá embaixo. Aqui é o carinha de moto aqui, ó. Aonde ele tá? Traz pra... Tá aqui, Léo. Aqui é o Léo GPS, Léo GPS. Tá, pra cima do hospital ali, então. Vamos descer e procurar eles aí. Virou a rua ali, ô, Léo. Vem, vem, Léo. Tô indo, tô indo. Aí, vou logar. Pro norte do hospital. Loguei. Aqui, o cara. Na frente do hospital. Onde é que vocês estão? Pro norte e pra esquerda do hospital. Aí vai indo. Norte pra esquerda. Tem uns bi bugadão correndo aqui. O cara tava de moto, sumiu, acho. Deve ter conseguido fugir. Tá, vocês fuzilaram, mano. Ó, corre aqui, Patriote. Aonde? Matei o TGC, tem mais. Aonde? Calma, calma. Matei, matei. Tá Foi vocês? Como, Patriote bugadona. Uhum. Foi tu? Tá. Morreu todos. Ah, tinha nada de bom. Eita, que isso? Apareceu um corpo aqui. Patriote estragou aí já, ele. São dois corpos ou é só um? Tem dois em algum lugar, hein? Tem mais um em algum Onde lugar. Onde vocês estão? Ah, no cemitério aqui. Tá sangrando, Zeiga. Eu sei, tô infectado. Eu tenho antibiótico. Tem mapa aqui, ó. Tem GPS? Ah, não, tem são dois corpos aqui, ó. Tem comida. Ó, água. Cuidado que tem um carinha de moto ainda. Quem tá nos prédios aqui? No cemitério aqui a gente tá. Ponte, lá na ponte, lá na Vamos ponte. Vamos lá então. Ah, tô vendo lá. Ih, dois. Achei, um morreu. Matei um, Nossa, matei já Black. Foi. Matei o Black. Caralho. Falta outro, falta outro. Tem mais um. Tá correndo lá pra trás, eu acho. Nossa, só deu aqueles unidos no meu, na minha orelha, assim, da M107. Ele foi pra Ele tá onde, por aqui. Boa? Ele tava aqui, eu matei o Black aqui, ele tava junto. Eu acho que ele correu pra trás desses barros. Tá lá, tá lá, tá lá, tá lá, tá lá, se tira na água, na Eita, água. Eita, tá aqui do água. Meu lado. Não, não, tá aqui. Nossa, pensei que era o... Ó. É, esse aí mesmo. Ah, ele tá com... sei lá. CZ. É, mas tem pistola. Ó. Calma, eu aqui. Deu, matei. Vou pesar medkit aqui. Vocês me deram um tiro. Eu levei um Passou tiro, um tiro. Dizer. Passou um tiro do meu lado, cara. Vou ver o corpo do Black. O Black tem camo. Bloodbag eu vou pegar. Painkiller.